Tahanana Channel, o portal de bom humor. Abrele mo I papai I mama na o mi na na we na. Abrele mo I papai I mama na o mi na na we na. Abrele mo I papai I mama na o mi na na we na. A chegada dos portugueses de Moçambique criaram conflitos internos. Quais são? O palmatório e o chubalo. É que fez o povo moçambicano ficar sem poder, ficar atabados. Em cima de tudo isso, nós moçambicanos, hoje em dia, já sabemos o salário, já sabemos os nossos direitos. Por isso, viva Frelimo! Viva a nossa liberdade! Viva o povo moçambicano! Viva a força da mudança! A Frelimo a gente faz! Muito obrigado para todos os presidentes que lutaram para nossa democracia em Moçambique! Chololo kamayo, I should fucking ngoma.